É artista, designer e surfista, vive entre o mar e a terra, tal como as peças que cria. Os encalhados, feitos de madeira e ferragens, são esculturas feitas com o que o mar devolve à terra. Sérgio Branco faz parte do movimento de artistas ambientalistas. Vamos conhecê-lo esta semana, no Mundo ao Contrário. Sérgio, quando é que começaste a fazer os encalhados? Como é que surgiu a tua ideia? Pá, começou nos Açores, onde fui surfar à Feijão de Santo Cristo, no momento que não havia ondas. Entretanto, fui passear pela junto à beira-mar e fui recolher... Eu já recolhi madeiras para fazer, madeiras que o mar trazia para fazer algum mobiliário. Então lá recolhi umas madeiras, não havia muito para fazer, não tinha tempo a mais e pouco tempo a surfar. Então, pá, recolhi umas madeiras, olhei para elas, parecia-me uma cara. Comecei a montar, fiz uma, entretanto fiz outra, entretanto os meus amigos que estavam lá para surfar comigo também acharam piada, eles também pelos próprios fizeram. Entretanto deixei-as lá. E então os encalhados pegaram, as pessoas foram lá, fizeram, acharam piada também de que quiseram deixar lá a sua pegada, fizeram mais encalhados. Entretanto, quando cheguei ao continente, continuei a fazer cada vez mais. Quando é que foi essa viagem à Fajã e começaste a fazer? Os encalhados na Fajã, quer dizer, já tinha feito aqui, mas não eram bem encalhados. Era bocados de madeira, sobras de algum mobiliário que eu ia fazendo e com as sobras fazia alguns bonecos, algumas coisas. E encalhados mesmo, começou mesmo na Fajã e começou há 3 anos atrás. E a Fajã, como é que a descobriste? Descobri que um amigo meu já lá tinha ido e falou-me que eu tinha que lá ir, que era um santuário. Espetacular, surfavas praticamente sozinho. Entretanto, falei com o rapaz do surf camp, o David, e fomos. Fomos e à descoberta. Mais e agora já voltei lá, pá, e é uma coisa que tenho que ir todos os anos. Todos os anos, pelo menos uma vez por ano, tenho que voltar lá para carregar baterias e descansar. É para estares no mar, é também pelo contacto com a natureza que tu procuras. Sim. É um bocado uma meditação, é um surf, um relax. Quando não há ondas, estou na Fajã, chega perfeitamente para estar lá, não preciso estar lá. Não precisa haver ondas, não precisa ir para a Indonésia, não precisa estar ondas todos os dias. Se houver ondas, há ondas. Se não houver ondas, faço encalhados. Se não fizer encalhados, faço caça submarina e estou lá. Como é que descreves o sítio? É lindíssimo para mim. Para mim é um santuário autêntico. O sítio, eu não viajei muito, já fui a alguns sítios, mas acho que é o sítio... Para mim, o sítio mais lindo que eu conheço. Não há Indonésia, não há nada. É aquilo mesmo. O sítio deserto, praticamente, não é? Deserto. Boas ondas. Excelente. Mesmo tudo verde. É lindíssimo. Sérgio, quando é que começaste a gostar de surfar? Acho que foi nos meus 15, 16 anos. Vivias perto do mar, é isso? Vivia, a 9 km. Fazia skate, depois, entretanto, comecei a fazer bodyboard. Uma amiga minha deu-me uma prancha que os pais tinham trazido do Brasil. Depois, entretanto, fiz bodyboard com a Lisa, com os meus amigos durante, uns 5 ou 6 anos. Entretanto, um amigo meu, um dia pequeno, assim como está hoje, experimentei surf e pronto, nunca mais. Já nunca mais fiz bodyboard. Não voltei mais.
foi uma coisa que tu começaste a encarar de uma forma. Foi rápido, como fazia skate, foi muito rápido, meti-me logo em pé e ficou-me também, pronto. Entretanto, ele deu uma prancha, pronto, deu uma prancha e comecei a fazer surfboard. Quais eram as tuas praias? Onde é que tu ias? Sempre Fonte da Talha, sempre Fonte da Talha. Depois comecei a ir a Sagres, por aqui ir a Sérgio Pires. E o que é que te fascinou no surf? O que me fascinou foi a liberdade do mar. Já tinha, e depois quando me tinha foi aquela coisa que fez-me lembrar muito o skate, andar em pé, não é? E adorei. Pai, acho que vai ser até conseguir. Já levas alguns anos, não é? Sim, 41. Passou a fazer parte da tua vida, sim, é tentar cada vez mais enquadrar-me no surf na minha vida. Tentar sempre conseguir ter o surf pelo mar. Mas agora cada vez menos, não é? Porque trabalho, filhos... Ou seja, cada vez surfo menos, mas surfo sempre que consigo. Dou uma escapadela aos Açores, de vez em quando, e aí sim. É por aí que tu costumas andar ou já viajaste mais para surfar de propósito? Fui à Indonésia, fui a Cabo Verde, de propósito para o surf mesmo, esses dois tipos. Como é que tem sido a tua evolução no surf? Já evolui muito mais, agora já estou um bocado mais... Qualquer dia começo a fazer longboard. O que é que tu gostas mais? De surfar ondas pequenas, ondas grandes, ou o que interessa? O que interessa-me é estar na água, basicamente. Pá, e de condições perfeitas me interessa muito também, desde que sejam perfeitas, compridas, alguns tubos, é o que eu quero. Mas sim, dá-me pica, ondas grandes, não muito grandes. Pá, quanto mais faço, mais tenho vontade de fazer. Mas depois, por exemplo, agora chega ao verão, pá, parece que desligo aqui um botão e, ok, está pequeno, não há ondas, está muita gente na praia. Mas às vezes esqueço-me um bocado do surf, depois começa a acabar o verão, começa outra vez a entrar e se houver ondas, cada vez mais, esquece-me por fases. E a tua forma de estar na vida e também a tua ligação à arte também tem muito a ver com o mar? Sim, acho que o mar inspira-me muito a isso tudo, a estar na vida. Estou a pensar de outra maneira, um bocado mais ecológica e... Bem, e as próprias peças que eu ando a criar agora foi mesmo o mar que me ajudou. Foi recolhi-as na praia e transformei-as em encalhados. Fizeste exposições, inclusivamente, também com os encalhados. Sim, já fiz uma na... Fui convidado pelo Sagres Surf Culture para fazer lá a exposição, acho que correu muito bem. Foi pena não estar lá. Estava nos Açores, precisamente na Fajã, a surfar também. Mas acho que correu muito bem. Entretanto, vou fazer uma no LX Factory e fui convidado agora também pela Querpes para o festival Salva Terra do Extremo. O festival Salva a Terra. E fiz lá um workshop e uma exposição. Isto acaba por ser um trabalho muito ecológico, porque tu estás a recolher lixo ao mesmo tempo que estás a fazer arte com esse lixo. Sim. A ideia é mesmo essa. E é encalhados porque são madeiras que encalham, que o mar traz, que andam à deriva e vão encalhar nas praias, são recolhidas e transformadas em encalhados. Tu já tinhas essa preocupação ecológica? Já, posso dizer que sim. Mas não andava, ou seja, quando ia surfar, recolhia de perto de mim plásticos e sacos de plásticos e garrafas de plástico e algumas peças que eu achava engraçadas trazia-as para casa. Sim, tinha alguma preocupação ecológica. Já tens ensinado outras pessoas a aproveitar os materiais, a construir também os próprios encalhados? Sim, agora este workshop que dei em Salva Terra do Extremo correu muito bem. Começaram as crianças primeiro, os pais estavam um bocado com tímidos, né? Então mandavam os pequeninos. Que eles fizeram, depois vieram os pais, então o workshop era para ter durado, sei lá, 2 horas, era uma casa que começava para ir às 10 da manhã, acabava o meio-dia, acabou por acabar às 5 da tarde e... Grande sucesso. Grande sucesso mesmo, foi muito bom. De onde é que vem a tua ligação à arte? Já fazias mais alguma coisa ligada? Eu comecei com o grafite, comecei a pintar com o Gonçalo Mar e, pá, entretanto, depois tive o curso de design gráfico no Arco. O grafite começou a ficar de filhos, ou seja, o grafite começou a ficar cada vez mais para trás. E pronto, entretanto só comecei a pintar a pincel e fazer estas coisas. E cada vez mais design gráfico.
então no ateliê, a parte mais institucional do teu trabalho, a tua formação é em design? Sim, formei-me no Arco, Escola de Arte e Comunicação de Lisboa, há 15 anos atrás. Portanto, eu e o meu sócio Rui abrimos o ateliê Nerve Ateliê Design. Entretanto, estivemos na Lapa e da Lapa viemos aqui para o LX Factor. Uhum. Que tipo de trabalhos é que têm feito? Trabalhamos muito com museus, com algumas câmaras, fizemos as rotas redescobrir. Trabalhamos muito com a área comercial também, com algumas empresas de eletrodomésticos, mas principalmente mais museus. E é isto, os guias de descobrir. Ganhámos agora este prémio da APOM, Associação Portuguesa de Museologia, primeiro prémio. Fomos ao Parlamento receber o prémio. Foi aqui o meu sócio Rui receber. Então, basicamente, isto é uma rota cultural. O pessoal do Algarve não ia só para a praia, então criámos isto para eles irem visitar algumas zonas mais culturais dentro do Algarve. Também podemos ver aqui no ateliê várias peças feitas por ti, nomeadamente os móveis, não é? Sim, um gosto que tu tens. Tem alguns móveis aí. Eu não venho muito aqui ao ateliê, mas... Consegues ter uma vida mais fora daqui, não é? Sim, consigo ter mais tempo para mim e no armazém consigo... Eu vou tentar fazer essas coisas lá, os móveis e tantos encalhados e fazer muito mobiliário de publicitário, fazer montes de stands para os meus clientes, para a Indesit Company, principalmente. Entretanto, aqui esta parte do ateliê deixo mais para eles, como já estava forte de computadores, sinceramente. Trabalho mais manual? Muito mais manual, muito mais fixe. Isto era um arquivador da Caixa Geral de Depósitos, era antigo. Também encontrei, depois tirei-lhe o miolo todo e fiz as gavetas para meter cá dentro. Onde é que pensas levar este teu projeto? Mais além, tens mais planos para este projeto? Nunca pensei acerca disso. Nunca pensei, vou levar isto, quero expor isto. Mas melhor que não. Gosto de fazer, faço. Acho que as peças que eu recolho merecem ser recolhidas e serem transformadas em algo que as pessoas apreciem. E gostava de espalhar que as pessoas também fizessem isso, apanhassem lixo, não estou a dizer só bocados de madeira, eu uso só praticamente madeira e ferragens. Uhum. Mas já vi que há pessoas a recolher, se calhar, lixo muito mais tóxico das praias, tipo plásticos e garrafas e tampas e essas coisas todas que o pessoal manda para dentro da água, e transformarem isso em arte. Ou então só recolherem e mandarem, precisamente mandarem para o ecoponto. E tu, quando fazes esses workshops, procuras transmitir isso às pessoas? Sim, porque... Que às vezes uma pessoa olha para uma peça e passa a ser lixo, que é lixo, não é? E do lixo conseguem ver que afinal isto não é lixo, eu consigo transformar isto para outra coisa qualquer, seja em arte, seja no que for. É, pessoas que simplesmente recolhem e transformam em vasos, não é? Uhum. Chega. Vocês que recolham o lixo, para mim, acho que o importante é recolher o lixo das praias. É isso mesmo. E os encalhados, agora neste meu workshop foi fixe porque as pessoas não estavam à espera e fizeram trabalhos magníficos. Os pais e os próprios crianças fizeram trabalhos magníficos e ficaram maravilhados, que queriam ir para casa fazer e continuar a fazer, e queriam ir aos rios apanhar, porque lá em Salvaterra não era mar, era rio, porque era muito interior. E então queriam recolher coisas no rio e transformar em peças de arte. Acho que a mensagem foi passada. E também há uma relação com a comunidade quando tu fazes e quando vais recolher esses materiais, as ferragens, por exemplo. Sim, tentas... lá consegui que me fornecessem ferragens, foi muito bom. Lá fui à lixeira, né? Foi lá, falei com o presidente da junta, ele indicou-me a lixeira, eu fui à lixeira e recolhi. E houve pessoas também a dar-vos alguns de material? Houve duas pessoas excelentes que me levaram aos seus secrets, onde tinham um monte de ferragens em barracões e me ofereceram. Trouxe. Vou transformá-las, depois vou fotografar e vou enviar para elas. E para onde é que podemos encontrar os encalhados? Para além da Fajã? Achas que já há mais encalhados espalhados por aí? Lá em Salvaterra ficaram uns quantos. Eu tenho, depois, tenho todos que tenho feito, tenho oferecido. Estão por aí em casa de amigos meus. Na rua mesmo, em céu aberto, só mesmo na Fajã. Porque se eu deixar algum aí,
mais certo é já não estar lá, né? É o Vária. Mas na Feijó não, na Feijó tem-se mantido lá e tem crescido, as pessoas que lá vão têm também feito e acho que dando pano aquilo vai ficar lá. É um fenómeno engraçado, não é? É, além disso, chegar lá e ver, aí estão mais não sei quantos, aí já apareceu, ou seja, acho que o David, o próprio David lá do Surf Camp já fez um telheiro e aquilo já está abrigado, então aquilo acho que vai crescer, dando pano, batalha vai aparecer mais encalhados. Estamos aqui a fazer estas pranchinhas pequeninas, também trabalhas, fazes outro tipo de trabalho. Isto foi uma brincadeira que eu comecei a fazer. Isto há de ser uns ímãs para meter nos frigoríficos. Então fiz para um amigo meu que tem uma surf shop, fiz uns 50 primeiro. Ele despachou os 50 logo de repente e entretanto, não tenho mãos a medir para fazer pranchinhas destas. Tenho feito já deve ter feito para umas 30, 50. E tenho mais muito menos. É uma brincadeira que gosto de fazer também. Qualquer dia começo a fazer em grande. Pensas nisso, sério? Penso, sério. Mas para decoração mesmo, um shape não. Para surfar? Para eu surfar. Mas queria fazer também em madeira. Não queria fazer em foam. Sem quilhas? Ou com quilhas? Com uma quilha só. Mais old school? Mais old school. Uma single fin, sim. O mar inspira-me bastante, sim. O mar em cima, é só o surf, o mar, gosto muito de ir à pesca, gosto muito de fazer caça submarina. Portanto, gosto do próprio ambiente só. Só estar aqui, só o cheiro, inspira-me. Desde os 15 até agora, ou aos 40, o que é que mudou no surf para ti? Para mim, praticamente nada. Pá, mas acho que evoluiu muito a nível de... Se calhar como negócio, há muito mais gente dentro da água. Isso para mim, não gosto muito, né? Gosto mais de surfar sozinho, mas consigo conviver bem com isso, escapo-me para o outro lado. Mas sim, evoluiu bastante, surf, muita gente. Acho que é mais um negócio agora e há muita gente que se calhar vê o surf como um desporto de competição. Eu não, eu vejo-nos como um desporto de relaxamento, sempre. E tu começaste por ir com os teus amigos, como dizias, e agora é uma coisa mais solitária ou procuras também essa diversão de não, estar com os amigos? Não, procuro sempre estar com os amigos. Não gosto muito. Gosto de surfar, mas sozinho, só se tiver mesmo que ser. Se não tiver ninguém para ir comigo, vou, claro. Não vou deixar de ir porque não tenho ninguém, mas prefiro muito mais estar dentro de água com um amigo ou dois do que estar sozinho. Acho que é uma coisa que tem que ser partilhada. É uma coisa física ou também muito espiritual? Acho que é muito mais espiritual do que físico. Quando tenho algum problema ou alguma coisa que preciso limpar, é aqui que eu me vou refugiar, no mar. É uma coisa muito minha. Estou dentro de água, assim, palhaçada que estiver com alguém, a rir e não sei o quê, mas é uma parte que dá para pensar, ou não pensares em nada e limpares a cabeça e ficares tranquilo. Acho que é por aí.
É o regresso de um dos mais explosivos e mediáticos free surfers em Portugal. Depois de alguns anos mais afastado dos mídia, Tomás Valente volta em pleno ao surf como profissional e também como...